bicho. O quê? Eu tô pequeno, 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 pequeno. O que é aquilo? Ele virou algum tipo de organismo nanomecânico. Hello, Mac. Gostei. Como os chips. Hora de ficar, minha mãe. Mano, Mac! Você está invisível? Não. Estou aqui embaixo. Olha só o tampinha. Que horror. Ben, essa transformação é muito pequena. Não dá para escanear direito. Vamos, Mac! E agora? Ai, isso é nojento. Assopra! Peraí, o quê? Jogo, primo, e cheque mate. Raspe! Nem pensar! Gwen, os poderes dele estão aqui! Ah, na moral, fala sério! O de sempre, ué. Eu vou acabar com o inimigo no estilo Enormossauro. Na próxima, você entrega a comida e eu pego os pratos. E que diferença isso faz? As bandejas não pesam tanto quando estão vazias. Espertinho você, hein? Sinais vitais. Galvaniano, Blue. Galvaniano, Liba. Tá, o Naniquinho. Eu preciso falar que esse nome é péssimo. Tá bom, tá bom.